Fala pessoal, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Falamos que ia mudar, já estamos na Geórgia. Mila, olha a cara de felicidade. Acho que quem conseguiu dormir na madrugada um pouquinho. Estamos tomando um café da manhã aqui na Geórgia. Isso aqui é um prato, seria uma torradinha, tipo uma berinjela, um ovo pochê. A Mila pediu umas panquequinhas, o café. Muito bom o café da Geórgia, muito bom a qualidade. Olha o hotel aqui, vou mostrar pra vocês um pouquinho. Legal que aqui tem uma pegada meio rústica, uma pegada meio europeia. Mas é muito boa a qualidade do serviço que eles prestam. O café da manhã aqui ele vai sair em torno de R$72. Parece caro, mas pela qualidade que você paga é muito bom. A gente não acha no Brasil. Às vezes você vai numa padaria ali, você vai gastar a mesma coisa, até mais caro. Então a gente vai tomar um cafezinho, a gente vai dar uma volta ali pra cidade, quero mostrar um pouquinho pra vocês. Mas o importante é que a gente tá feliz, que a gente tá gostando. E é isso aí, a gente vai mostrar pra vocês, é um lugar que vocês têm que conhecer, quem não conhece ainda. É um custo-benefício, tem várias coisas e a gente vai falando ali na rua. Mas ó, não tem como não gostar, fala a verdade. Aqui é o banheiro, estilo diferente, estilo rústico. Entra aqui na caverninha, boys. We're aiming for the next big thing. I'll see you soon on the other side. I'm grateful for the memories. We're aiming for the next big thing. Acabamos de sair do café da manhã ali no hotel. Tá fazendo frio, 11 muito graus. Muito frio, oh my God. Mas... Nossa senhora, meu Deus. A Mila agora fala português quando tá frio. Só quando tá frio. Mas pessoal, a gente ama Geórgia, a gente se sente super bem. Right? We feel very good here in Georgia, like at home. Yeah. A gente se sente em casa. Eu vou mostrar aqui pra vocês verem as letrinhas. Consegue traduzir isso aqui, ó? Tá escrito? Mas aqui é super legal, tem uma questão meio rústica, assim, sabe? Parece velho quando você vê as casas, lugares onde você anda. Mas aqui é excelente os lugares que você entra, é uma cultura bem europeia, tem bastante coisa, o pessoal é super educado, o serviço é bom. Mas vocês viram, a gente gasta. É um dos melhores serviços que tem, mas quando você olha o custo, assim, se comparar com o Brasil, é um pouquinho caro. A gente acabou tomando café da manhã ali, para duas pessoas, a gente gastou R$75. Não é barato, mas é uma qualidade não boa. Barato. Não é barato. Não barato. Vamos limpar aqui. Mas esse hotel é muito high level. É, a gente também veio no hotelzinho, vamos falar assim, 4 estrelas, 5 estrelas for comer. É, se você for comer no Brasil no hotel 4, 5 estrelas aí, um Marriott, um Pullman, você vai pagar mais caro. Mas é legal aqui, né? Aqui tem muita flor na Geórgia, né? Muito pão. I dream in our home every day will be fresh flowers. Ela tava falando assim, que ela espera que todo dia na Geórgia tenha bastante flor. Na Geórgia vocês vão vir aqui, vocês vão ver muita gente pedindo dinheiro. Eu vou virar a câmera assim, igual essa senhorinha. Aqui pedindo dinheiro. E aí o pessoal fica na estação, mas aqui não é que eles são pobres, assim, ó. Deixa eu virar a câmera e mostrar. Quando vocês dão uma olhada assim na cidade, parece que é bem pobrinha, tudo, né? Uma coisa bem rústica. Mas eles têm uma tecnologia, o ônibus é barato. Eu tava falando da senhorinha lá atrás, né? Pedindo dinheiro. Vamos falar desse assunto e depois eu falo o outro. Isso é bem comum, o pessoal pedir dinheiro.
let me finish. Explain for the people. Explain about the people asking money. E aqui o pessoal pede muito dinheiro na rua, mas é comum, é cultural deles. Você vai ver mais gente idosa pedindo dinheiro. Assim. Eu tenho da tendência porque é da União Soviética, eles ganhavam aqueles tickets, então eles preferem pedir dinheiro e tem turista, mas a economia não é tão ruim. É. Mas é legal, assim, tem essa pegada meio rústica, assim, mas é bem legal. Deixa eu mostrar um pouquinho da cidade e eu volto aí pra lá com vocês. Mila tá com frio. Aqui a gente vai ir pro nosso hotel ali embaixo. Aqui a estaçãozinha, o McDonald's. O pessoal apoiando ali, ó, a Ucrânia aqui na Geórgia. Bastante coisa. Frio? Cold? Fazendo uns 10 graus agora, tá frio. Então a Geórgia tem essa pegada, falei pra vocês porque que eu ia falar, porque que a gente decidiu vir aqui. Como eu falei no outro vídeo, a gente tem uma na caixinha e o fuso horário fica ruim. Tá ventando muito, fazendo 10 graus. Isso é porque a Mila reclamou de São Paulo, que só chovia e fazia frio. Então, a gente pegou frio. Então, a gente estando aqui, é um país muito seguro. O fuso horário é melhor. Não é tão caro, acaba saindo um pouco mais barato que o Brasil para morar. E a gente tem a locomoção para ir para outros países, né? A gente está na Euroásia, então fica mais próximo passar para outro país. Aqui é um becozinho, tem as lojinhas, como se fosse metrô, né? Subterrânea. E a gente passando aqui. Então, assim, tem muita coisa legal, muita coisa bacana. A gente ama a Geórgia, né? A gente ama porque. Vou deixar aqui, ó, um videozinho pra vocês verem por que que a gente ama. Nós nos casamos na Geórgia. No, wait. First of all, today he said he loves Georgia much more than he loves me. Não falei isso. Não falei isso. You didn't say I love you today. Ah. Just say I love Georgia, I love Georgia. Ela tá reclamando que ela tá falando que eu falei que eu amo a Geórgia mais que ela. Mas eu não falei isso. Aí ela falou, mas você não falou que você me ama hoje, mas você falou que ama a Geórgia. E ela tá indo. Vamos ver se os carros param aqui. É, o pessoal é educado, sempre eles param. Bandeirinha da Ucrânia, o pessoal suportando. Mas assim, essa pegada meio rústica aqui, ó, deixa eu virar de novo, ó, vocês podem ver. Mas tem um hotel ali, hotel super bom também. Então a Geórgia tem meio isso, meio rústico, meio fancy, né? Meio lifestyle. Mas o legal é que todo mundo te respeita, o pessoal gosta, a gente casou. Ano passado. Graffiti. É. Então no Brasil, ó, aqui ó, tem os pichação, tem essas coisas. E, mas falando do casamento, como vocês viram no vídeo, a gente ama a Geórgia porque a gente casou aqui na Geórgia. E pra gente é Geórgia especial. Daqui 2 meses a gente completa 1 ano de casado. Right, baby? You complete 1 year we married. Yes. It's the best decision of our life. Let's ask him after 10 years. Se continuarmos viajando e morando na Geórgia, sim. Não, mas estou muito feliz. Casar a Camila foi uma das melhores decisões da minha vida. Vem pra minha vida, vem. A Vila é perfeita. Right, baby? You're perfect wife. Mas não. Assim, pessoal, pro vídeo não ficar muito longo, é só um pedacinho de Tbilisi. A gente vai passar para outros lugares. Vamos fazer mais vídeo, mostrar mais lugares bons. A gente fica 2 dias aqui em Tbilisi. Se você não conhece a Geórgia, você tem que vir pra Geórgia e conhecer esse país incrível. Pra mim, é um dos melhores países que eu passei. Comida boa, custo-benefício bom, segurança, locomoção. O
você consegue importar um carro dos Estados Unidos aqui, taxas baixíssimas, $4,000 você compra um carro super top, você vai morar num hotel, numa casa, rústico por fora, super boa por dentro, comida boa, churrasco, pizza, tudo aqui tem de completo, para você que é solteiro, muita mulher, para você mulher, muito homem, right? Have a lot of girls, a lot of boys. Yeah. You can find, você consegue encontrar tudo que você quiser. O pessoal fala inglês, russo, georgiano, comunicação muito boa. Então é assim, completo. Você não vai ter problema. A cidade parece um pouco rústica, mas o pessoal te acolhe super bem. Right, baby? The people here take you like with arm hands. Yeah. Então vai ser muito bom. Acompanha a gente. É muita coisa boa tá vindo. A gente tá indo pra Batumi. Mas isso aí, já deixa seu comentário aí no vídeo, deixa um like, beijo, nos vemos em breve. Tchau, tchau!